lá, Carneirinho, buscar cervejinha e coca. Vou pegar a cerveja pra vocês. Busca lá. Aí sim. Então, vou pegar a cerveja. Ô, Jota, por favor, pra mim. Salaminho, daí azeitona. Pagou a cerveja. Salame. Pagou a cerveja lá pra você. Vou pegar azeitona no salame. Então, vai, já volta aí, ó. Já tá cheia a cerveja. Não compra. Sério, compra. Não, não traz, já sabe.